the Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Forças especiais, vocês. Thank you.
dragão.
kill para a equipe vermelha. 1 kill para a equipe vermelha. A equipe vermelha derrotou o dragão. A barricada vai cair em breve. Implacável. Neutralizado. A torre da equipe azul está destruída. Não é escorregar.
executado. O inibidor da equipe azul reaparecerá em breve. Para a equipe vermelha.